from up there. Hello, minha gente linda, tudo bom com vocês? Hoje é dia de desapegar. Então assim, eu já tenho aqui em cima, agora eu vou mostrar pra vocês, um lugar onde eu já tirei um monte de roupa, mas eu vou tirar muito mais. A gente vai limpar esse armário hoje. Bora comigo! Deixa eu mostrar pra vocês que eu vou abrir esse armário aqui. Aqui tem as minhas roupas de academia e lá em cima tem um monte de roupa jogada que são roupas que eu já sei que eu vou passar pra frente, tá? Ou que não me servem, ou que não fazem tanto meu estilo, ou que tão grande ou que tão pequena. Enfim, roupas que estão lá em cima que eu vou desapegar. E aí hoje a gente vai dar mais uma passada em todos os meus armários pra tirar mais roupas, que é uma coisa que eu faço todo ano, né? Vocês sabem que eu sou mega adepta da moda circular, eu gosto de comprar em brechó. Acho que a gente não tem que ficar no nosso armário com roupas que não fazem mais sentido, roupas que atulham o nosso armário, nos deixam cheia de coisa, a gente não consegue nem visualizar o que a gente gosta, o que a gente não gosta. E sempre tem aquele plus que eu trabalho com isso, então eu recebo muita roupa. E nos últimos 3 anos, se eu não tô enganada, eu e as minhas amigas, a gente criou o Desapego das Figurinhas, que nosso grupo de amigas, a gente se chama de figurinhas. A gente criou os Desapegos das Figurinhas, que é um evento anual que a gente faz numa cafeteria, que é nossa mega parceira no Orion, aqui em Pelotas. E aí a gente leva todas as nossas roupas e faz esses desapegos físicos. Sempre que eu posso, eu organizo também um desapego online pra acontecer no mesmo dia. Assim, quem não é de Pelotas ou aqui da região também consegue comprar meus desapegos. Esse ano, eu não consegui organizar online porque a gente simplesmente... Eu tô organizando um casamento, uma lua de mel, e assim, é muita coisa pra organizar. A minha cabeça anda assim, bem enlouquecida, e esses desapegos das figurinhas, eu acabo que não participo da organização, eu só participo dos desapegos. As gurias organizam e eu só levo as minhas roupas. Então, esse ano a gente não vai conseguir fazer um online. Às vezes, quando sobra roupa nos desapegos físicos, as gurias botam no Instagram dos desapegos das figurinhas, né, e vendem online quando sobra alguma coisa, mas nem sempre sobra. Mas de qualquer forma, eu sei que vocês curtem assistir, que vocês gostam de ver eu destralhando meu armário, eu acho que de uma forma ou de outra acaba inspirando vocês, vocês gostam de ver, então bora comigo. Cá estou eu com a minha mala. Com certeza essa mala não vai ser suficiente pra tudo que eu vou colocar aqui, mas eu vou separando, vou só jogando nessa mala aqui tudo. Depois disso, a gente tem que analisar o que que precisa lavar, o que que não precisa lavar. Vou começar por esse armário aqui, que de maneira geral é o meu armário mais fechado, porque esses 3 aqui são armários de tricô. E vocês sabem que eu recebo muitos tricôs da Diane Store, que é uma malharia que é mega minha parceira, e eu acabo recebendo muito o ano todo. Então, eu uso muito também, vocês sabem que eu uso muito tricô. Essa blusinha que eu tô é da Diane também. Mas é onde eu acabo desapegando mais. Ó, esse aqui é um tricô que eu acho que eu usei assim, se eu usei 2 vezes foi muito. Ele tem uma gola mais justinha, e geralmente a gola assim mais justinha eu não gosto tanto, eu gosto de uma gola mais larguinha. E esse aqui, juro, se eu usei 1 vez foi muito. Esse vai. Esse aqui eu tenho vários tricôs nesses tons da Diane, marrom, preto, off, porque são os tons que eu mais gosto, assim, pra tricô, que a gente acaba mais usando no inverno, mas também acho que eu prefiro com golinha, acho que vai. Esse eu acho que eu também só usei no provador. Oh, esse aqui eu esqueci que ele existia, ele é tão quente. Também tá escondido lá no meu armário, eu não sei se eu tenho coragem de dar esse, porque esse aqui é maravilhoso. Todos são maravilhosos, mas esse aqui é tão quentinho. Esse aqui eu vou guardar. Existe essa regra, né, que se a gente não usa há mais de 6 meses ou 1 ano, que a gente tem que passar pra frente, né? Lindo, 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 mas eu acho que eu tenho outro azul que eu gosto mais, então esse vai. Se a gente não usa há mais de 6 meses ou 1 ano, aí depende do toda a season, eu acho que 1 ano é mais certo, aí tu tem que passar pra frente, porque se tu não usa tanto tempo, quer dizer que tu não vai usar mesmo, sabe? Voltando, que eu tô que não consigo concluir, se tu não usa há mais de 1 ano, provavelmente tu não vai usar mais. Às vezes a gente se esforça pra usar, mas de maneira geral não acontece. Então assim, eu vejo que tipo, se tu não usa mais de 1 ano, pega, tira do teu armário e bota pendurado assim no teu armário, pra que tu possa ver. Pra tu dizer assim, eu vou tentar usar isso aqui. E aí tu tenta usar naquela semana, na próxima semana. Se não, tu não tá usando, não tá se encaixando nos teus looks, não adianta. É melhor tu passar pra frente, porque às vezes é aquilo, como eu disse, fica atulhando no nosso armário. Esse aqui também, ó, é um de manga curta, ele é tipo um colete. E esse aqui também, faz tempo que eu não uso, vai. Aqui eu adoro esse tom e eu achei que eu ia usar muito ele, mas eu não amei essa gola, então... Por exemplo, tem esses 2 tons aqui, ó. Tem um que é mais de uma textura um pouco mais atualhada, ó. Ó. E tem um que é mais de tricô. Eu gosto mais do tricô, então eu acho que esse vai.
Ai, esse aqui é lindo. Mas eu já usei bastante. Esse aqui tem ombreirinha, ó. Talvez esse aqui vá. Porque ele é bem romântico e eu já usei tantas vezes. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by. Someone save me before I pass out. I'm too lonely to be done on my drink at this pace. A câmera parou de gravar e eu não tinha nem terminado os tricôs ainda. Ainda estou aqui. É, esse modelo aqui, bem ciganinha. Ai, eu usei tanto, eu amei tanto. Este aqui sim, eu lembro que eu fiquei com eles nos apegos passados, não mandei. Nesse eu vou mandar porque esse inverno eu nem usei. Esse aqui foi outro que eu não usei esse inverno, então ele vai. Esse cinza eu também não usei esse inverno, então ele também vai. Daí esse tricô eu adoro, mas eu já usei algumas vezes, então vai. Vai ficar uma bagunça meu armário, né? Mas depois eu vou arrumar, porque não tem como fazer tudo ao mesmo tempo. Peguei aqui, ó, uma pilha de roupa. Eu vou selecionar. Vocês tinham que estar um pouco mais pra baixo, né? Mas acho que esse tripé não vai. Pronto. Foi o máximo que eu consegui pra mostrar pra vocês. Esse vai. Esse também vai. Esse também vai. Esse também vai. Eu amava, e vocês também, essa daqui. Master Tecnica Café. Mas dessa vez ele vai. Essa eu amo, fica. Essa eu amo, fica. Essa também. Vamos para a próxima pilha. Don't need someone to save me. No, and don't come running and blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car, let me see who you are, who you really are. Toda essa parte aqui, ó. Os sapatos não mexendo, mas nessas duas e nessas duas aqui eu mexi. Tirei bastante coisa. Ah, o armário mais difícil é sempre esse aqui, ó. Que é o armário das camisas. Eu acabo tirando menos coisa porque eu sou mais seletiva pra comprar também. Recebo menos, eu acho, camisa, não sei exatamente porquê. E aí eu gosto muito de tudo, então eu sou... É mais difícil. Mas tirei muita coisa, olha só. Eu tava tirando tudo aqui em cima, ó. E aí já não deu mais. Tô botando tudo aqui embaixo. O que, né, não cabe mais ali. Aí eu vou terminar de selecionar, que ainda faltam alguns armários. E aí depois eu boto pra lavar, separo tudo. Ó, falta esse armário aqui. Que é os armários que tem casacos alongados e ali pra dentro tem vestidos longos. E esse aqui que é dos outros casacos. Falta isso. Ó, aqui e aqui. E aí depois de separar isso eu também dou uma revisada, ver se não ficou nada pra trás e tudo. Ainda tem alguns dias até os desapegos, então eu acabo olhando de novo, sabe? Vou olhar isso e já volto aqui pra mostrar pra vocês. Situação atual. Ai, aqui não vou levar todos esses casacos não, tá? Que estão separados de alguma coisa que eu vou botar de volta, outros que eu vou levar. Mas já fiz a limpa naquele longo lá, nesse primeiro aqui.
E let's bora. Tem coisas assim aqui que, ó, vocês vão surtar. Tipo, esse vestido que eu comprei e eu nunca usei. Eu já usei pra fazer vídeo, mas eu nunca, de fato, usei ele. Ele é fofo, mas, tipo, eu nunca usei. Esse macacão rosa é lindo. Eu tenho igual preto, fiquei com preto. Esse vestido bege é lindo também. Acho que eu vou levar esses dois casacões, ó. Esse bege que eu não uso tanto por causa dos botões. E esse preto, que eu tenho um preto que eu gosto mais. Então, acho que esse vai. Mexendo no armário dos casacos. E essa daqui... vai. Esse blazer aqui, eu já usei ele bastante e eu mandei também o short que combina com ele. Então, vou mandar ele também. Casaco de Lush que não vai, esse aqui também não. Vamos ver, aqui temos muitas coisas novas. Esse jeans aqui, algum tem que ir, né? Eu sempre fico nesse dilema e acabo não mandando nenhuma. Apesar que eu pouco uso jaqueta jeans. Mas eu sempre acho meio clássico, assim, sabe? Se ter esse blazer aqui que não é estruturado preto, acho que vai. Esse maxi cardigan, eu acho que eu já usei ele tanto, que acho que ele tem que ir também. Algumas das bolsas que eu separei pra ir pros desapegos. Inclusive, gente, essa daqui da Dona Guerreira, que eu usei ela bastante. Ela é couro, couro, mas eu não tenho usado mais. E, nossa, essa daqui é maravilhosa, mas eu vou passar pra frente. Gente, tô exausta. Aqui tem uma pilha gigantesca. Aqui tem uma pilha gigantesca. Ali tem outros montes, digamos assim. E foi isso. Agora eu vou, de fato, resseparar. Ver o que precisa ser lavado, o que não precisa ser lavado. Colocar em mala, dobrar direitinho. Já vou fazer isso agora, que hoje ainda dá tempo de lavar alguma coisa. Mas essa parte eu não vou gravar pra vocês, porque acho que não tem tanta graça. Já gravei um monte. Espero que vocês tenham gostado. E espero que o que fique desse vídeo realmente é sobre desapegar, sobre passar pra frente. Eu dou muita roupa ao longo do ano. A Janete, que trabalha aqui em casa, ela conhece várias pessoas carentes. Então, assim, sempre que eu posso, que eu tenho oportunidade, eu também dou coisas pra ela. O meu pai tem uma ONG aqui em Pelotas. Ele faz parte, né, da presidência de uma ONG em Pelotas. Então também já doei muita roupa pra lá. Mas eu também gosto de fazer desapegos, porque como também tem muita roupa com etiqueta, tem muita roupa com etiqueta aqui, que muita gente tem interesse em comprar, eu gosto de fazer esses eventos, porque eu sei que vocês, minhas seguidoras, gostam de comprar também. Eu gosto de fazer essa moda circular. Os desapegos também é uma oportunidade de eu conhecer, de eu estar com vocês, seguidoras, e isso é muito legal. E como eu disse, quando eu consigo, eu faço online também. Mas o online, ele eu faço sozinha, não com as gurias, então eu mesma tenho que organizar. De maneira geral, eu acabo precisando de uma plataforma, então enjoei, já fiz com a Troque também, que são ótimas plataformas, mas que de qualquer forma te demandam muito trabalho, de ter que fotografar as peças e tudo mais. E eu ando muito corrida, assim, final de ano, meu aniversário, casamento, lua de mel, tem muita coisa pra acontecer, e eu realmente não consegui organizar. Os próprios desapegos eu não organizei nada, né? Ficou por conta das gurias, eu só vou levar minhas roupas. Então é isso, quem for aqui da região de Pelotas, enfim, quiser vir, é no sábado, das 10 da manhã às 6 ou 7 da noite, da tarde, num sábado, no Orion Café, que fica bem no centro, tá? Então quem quiser ir, quem puder, eu convido todo mundo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se tu gostou, já deixa um like, me segue lá no Instagram pra acompanhar tudo. Beijo cheio de carinho do fundo do coração. Até mais.